Fala, galerinha boa de luta! Hoje nós vamos falar do card do X1 Combat 2. O card ainda está sendo montado, mas já tem algumas lutas que podemos anunciar para vocês. E um GP sensacionalmente sensacional. GP de Muay Thai, quatro atletas, premiação em dinheiro e o cinturão do X1 ou X1 Combat para vocês. Mas antes de a gente falar o card, se inscreva no nosso canal do YouTube, dê um like no vídeo que ajuda muito o território e siga a gente também no Instagram e no Facebook. A segunda edição do X1 Combat será realizada no dia 7 de dezembro no Centro de Treinamentos Team Maori em Contagem. O evento conta com lutas de boxe, Muay Thai e MMA. Se você quiser participar, entre em contato com Marco Maori, organizador do evento e líder da Team Maori. Vamos falar dos dois primeiros combates de MMA anunciados. Na categoria até 70 quilos, Itamar Pantera encara o atleta da Macello Team de Divinópolis, Matheus Barros. O Matheus que vem de vitória no FT Fight em combate de MMA amador. No outro combate, mais um representante da Macello Team, Luiz Felipe Massaranduba. Ele enfrenta o Vitor Estevão da Team Maori, o atleta da casa, que faz a sua estreia no MMA profissional. Em sua única luta de MMA, que foi de MMA amador, o Vitor venceu o Iago por nocaute técnico no primeiro round, na primeira edição do X1 Combat. Então ele volta agora pro evento para fazer a sua estreia no profissional. Agora sim, o GP de Muay Thai do X1 Combat 2. Nós teremos Patrick Arcanjo, Felipe Ravi, Daniel Alves e o Wellington Silva, só atleta top. Como o Ravi e o Wellington Silva já se enfrentaram na primeira edição do evento, eles vão ficar em chaves opostas para quem sabe fazerem a revanche na grande final do GP, que vale o cinturão do evento e premiação em dinheiro. Então vamos conferir como que ficou as semifinais. Patrick Arcanjo enfrenta Felipe Ravi e Daniel Alves encara Wellington Silva. É muito bom a gente ver o Daniel voltando aos rings, ele que é um dos grandes nomes do Muay Thai de Belo Horizonte. Independente do resultado de quem for o campeão, vai ser um GP com grandes combates. Por enquanto, são esses os combates confirmados para o X1-2. Em breve, vamos informar todos os atletas e combates confirmados para essa edição, que, lembrando, acontece no dia 7 de dezembro, em Contagem, no Centro de Treinamentos Team Maori. E é claro que a cobertura será completa do território Tupiniquim, o seu portal de lutas. Depois voltamos com mais informação do X1 Combat e muito mais. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal do YouTube e seguir o território Tupiniquim também no Facebook e Instagram. Um abraço e até mais!